In the beginning, there was dust. And from that dust, the moon was born. Eons of idleness passed before suddenly it shattered. Great celestial chunks cascaded from the heavens unto Earth. From one prodigious shard spawned humanity, and from another, the gods. For a great many years, balance endured, until a foul and malevolent deity intervened. Exile spread greed and distrust among his kin, compelling these calamitous beings to conquer man. Centuries of servitude passed, until finally, aided by a veiled ally, humanity revolted. The Great Crusade overthrew the old gods, imprisoning them within the sacred walls of the Citadel, at the expense of untold lives. A peace was wrought, but it was not meant to last, for the miscreant, Exile, returned from his concealment, conducting atrocious experiments upon his caged kindred. A darkness permeated the lands. Rivers stagnated, crops failed, and the world of man began to fade. The great moon, witnessing all, wept a final shard, a shard of the purest obsidian. And thus, a glimmer of hope remains. Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar. Pessoal, no vídeo de hoje a gente vai estar jogando o Eldest Souls pela primeira vez. Um jogo recém-lançado, um jogo multiplataforma, vou estar jogando a versão do PC. E é um jogo indie, que é uma mistura de Dark Souls, uma visão isométrica, com pixel art, que parece bem promissor. E a galera está falando muito bem desse jogo. Se inscreve no canal se você não é inscrito. Dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links de descrição. Se for comprar um console de nova geração, quiser ajudar o canal, link da Amazon, qualquer coisa que você comprar na Amazon, você vai estar ajudando o canal. Terabyte Shop para você comprar um super computador gamer. Segue lá na Twitch, vira Prime para acompanhar as lives e ajudar o canal. E vamos lá conferir o novo Eldest Souls. Dois séculos se passaram desde a primeira cruzada. E mesmo que os deuses antigos tenham sido aprisionados, os reinos do homem são flagelados pela desolação. Um guerreiro solitário se aproxima da antiga cidadela em busca de vingança. Pouso do Cruzado. Bom, nosso bonequinho ali é o Vingador, né, cara? Do Caverna do Dragão, né? Parece, né? Inclusive, o Vingador do Caverna do Dragão era dublado pelo Seu Peru, né? Que faleceu aí. O cara que dublou vários personagens aí, que com certeza fez parte da infância de muita gente que segue o canal, né? Scooby-Doo, né? Os mais conhecidos, talvez... O Alf, né? Os mais conhecidos talvez sejam... Cara, é interessante falar como esses jogos... Ele não é bem isométrico, né? É uma visão de cima. Como esses jogos pixel art, eles têm evoluído. E a primeira coisa que a gente sente aqui, já de primeira, é a jogabilidade bem responsiva, né? Você pode bater ali, tem um sistema de estamina. E a história do jogo... naquela abertura, né, ele conta como começou a humanidade, né, veio umas partículas do céu, uma coisa assim, e criou-se homens e deuses, até que um deus começou a se desvirtuar e tentou meio que escravizar a humanidade, né? Então ele aprisionou os outros deuses num castelo, aprisionaram ele no castelo, né, mas depois ele se revoltou. E provavelmente esse jogo aqui deve ser um jogo
que você vai enfrentar praticamente todos esses... Que você vai enfrentar esses deuses, né? E eu acredito que ele seja basicamente só isso. Né? Pelo que eu vi na internet aí, você deve simplesmente lutar com esses inimigos. Deve ser um jogo baseado no combate com inimigos. Vamos lá, ataque carregado. Segure para começar a carregar. Solte quando estiver cheio para ganhar a sede de sangue. Um bônus poderoso. Beleza, ganhei a sede de sangue. Eu tô jogando esse jogo aqui, assim como outros indies, né, que eu tenho baixado aqui como Blasphemous, ainda vou trazer um vídeo, que é um jogo que eu sempre quis jogar e ainda não joguei. O Katana Zero também, que é um jogo que me parece interessante. Tudo isso embalado pelo Death's Door, pra mim, sem dúvida aí, um dos melhores jogos do ano, se não o melhor jogo do ano, sem forçar a barra. Se você não jogou Death's Door, incrível, e é um jogo indie, hein, pequeno. Vamos lá. Falou ali do impulso, né, provavelmente aqui eu vou ter que dar esquiva, né? Ah, beleza. Beleza. Os caras fizeram um esquema interessante de esquiva, né? Campo de batalha abandonado. É uma coisa que eu acho que deveria ter aqui, como tem no Death's Door. É, você vê que aqui o boneco fica no meio da tela, né? Plantado. No Death's Door você bota pro lado com o analógico direito e você consegue ver mais o cenário, né? Mas tá ok, tá maneiro. Só acho que eles deveriam passar a implementar esse tipo de esquema em mais jogos. Porque, pô, aquilo ali ajudou muito no Death's Door. Grande escudo quebrado. Vamos ver aqui se eu tenho um... Item chaves. Grande escudo quebrado. E aqui eu tenho um inventário, né? As opções ali, número de morte... Beleza. E aqui tem as dicas do jogo também. Depois eu posso dar uma olhada nisso. Vamos lá, grande escudo quebrado. Um grande e robusto escudo de ferro que foi gasto em batalha. Escudos como esse eram amplamente usados pela infantaria de Mércia, considerada no passado como a melhor de todos os reinos. De fato, foi o exército real de Mércia que liderou o ataque contra os deuses antigos na primeira cruzada. Tá. Pode ser que a história seja contada por itens, né? Provavelmente. Mas... Ó, mais uma parada aqui. Harpa. Vamos lá. Uma fina corda de harpa, usada porém intacta. Harpas eram instrumentos comuns nas cortes dos barões da fronteira. Os cavaleiros gostavam tanto de música que dizem que até mesmo o plebeu mais humilde era capaz de conquistar uma vida de riquezas na alta fortaleza, caso possuísse talento musical suficiente. Claro, essas histórias ficaram no passado, já que nada restou das fortalezas, além de ossos e pedras. Nossa, mano, profunda parada, né? É maneiro, né? Tem mais coisa aqui. Um antigo conjunto de lanças de obsidiana. É, a ponta delas é frágil e escura. O uso de obsidiana era completamente proibido pelos deuses antigos, mas com a morte deles o material voltou a ser usado. Entretanto, o conhecimento para trabalhar com esse material misterioso é no mínimo rudimentar, já que essa rocha metálica parece quebradiça e irregular. Bom, no início ele falou alguma coisa de obsidiana, né? Da lágrima da lua... Obsidiana. É engraçado. É maneiro aqui o esquema de tu jogar com o Vingador. Eu gostei do bonequinho. Vamos ver se o combate é maneiro, né? Vamos lá, uma nota. Ao meu senhor e soberano, Conde de Cumbria. Atravessar essas muralhas amaldiçoadas deveria ser parte fácil da nossa missão. Lé do engano. Meu senhor, lacais do inferno as controlam.
e dos portões saem aos montes sob qualquer tentativa de invasão à cidadela. São demônios, senhor. Não há outra forma de descrevê-los. São monstruosos, mais altos e fortes que nossos homens. O aço não é capaz de matá-los. As lanças negras conseguem feri-los, mas a ponta de obsidiana é frágil. Perdemos muitos em todas as batalhas que travamos. Torço para que a muralha esteja sob nosso controle antes desta carta chegar às suas mãos. Mas imploro, informe o rei. Precisamos de mais suprimentos e armas melhores, mais fortes que as lanças negras, capazes de matar inimigos maiores. Pela terra e pelo rei, seu leal servo. Nossa, mano! Vira Prime lá na Twitch, hein, mano? Agora o Prime tá R$7,90 aí no PC, R$8,90 no Android, R$9,90 no iPhone, se você for da Branquitude. E você vai ajudar o canal, né, cara? Eu ainda prefiro que você vire Prime lá, porque aí você tem todos os serviços do Amazon Prime. Aí ajuda você e ajuda a mim. Vamos lá. Meu filho, espero que esta carta encontre você a salvo e com saúde, antes que o exército chegue à cidadela. É penoso ter que admitir que a situação em Bordeaux é desesperadora. A fortuna da família acabou, a violência não tem limite. Os plebeus se rebelaram à medida que a desolação consome nossas colheitas. Ninguém está salvo fora das altas fortalezas. Conseguimos fugir do feudo com nossos melhores cavalos, mas nossos irmãos morreram para garantir o nosso sucesso. Então imploro, meu único filho. Eles podem chamá-lo de cruzado, mas não se esqueça de quem você é, um cavaleiro de Bordeaux. Não derrame seu sangue em nome das loucuras do rei. Por favor, volte para casa. É aquela parada, né, cara? Mais vale um covarde vivo que um herói morto. Todas as mães falam isso, né? Pra proteger os seus filhos. Aqui ele fala de lugares que existiram, né? Existem, né? Mércia, por exemplo, foi um reino, né? E também Bordeaux. E agora aqui é o cão de guarda, filho. Nossa, mano. Pegar a distância aqui, né? O combate é maneiro, né? Essa espada gigante dele. Espada que não tira sangue. Vamos tentar dar aquele ataque. Tomei ele. Tomei ele. Roubo de vida. Use um ataque carregado. X completo para ganhar 6 de sangue. Seguro X, né? Depois do ataque, aperte o X para roubar a vida dele e regenerar a sua. Ah, tá. Beleza. Então vamos lá. Aí eu ganho sangue, né? Ele perde sangue e eu ganho. Pode ser que o combate seja um pouco prejudicado por essa vida. Ai, caralho, tomei ele. Vamos ver se eu consigo. Tomei ele de novo. Preciso fazer aquela porra, né? Pra ganhar sangue. Mas tem algum... Abra o caminho com a sede de sangue. Segure para carregar. Beleza. Explosão sanguínea. Use um ataque carregado completo para ganhar sede de sangue. Acione a explosão sanguínea com um B para destruir a defesa do inimigo. Beleza. Pô, tem que acionar.
Ah, tá. Ih, caralho, agora ele ficou endemoniado, filho. Porra. Zero. Então, provavelmente agora eu tenho que acertar ele com... Só com aquela explosão sanguínea. É, mas tem alguma coisa ali que eu preciso encher, né? Eu ainda não entendi direito. Ah lá, não tá enchendo. É, sede de sangue. Segure para carregar e solte. Ah tá, agora ele ficou, né? Fudido. Ah tá. Aí eu venho e quebro. Então só posso bater nele com sede de sangue, é isso? Ah. Sai daí, cara. Ficou preso, cara. Eu ainda não entendi como encher ali a parada, né? Não sei se é só segurar e atacar ele. Beleza. Eu quebro a defesa dele. Escapei. Não sei se eu tenho que... Ah lá, ele fica mandando eu dar o sete de sangue. Ah, é. É isso mesmo. Depois que ele ficou ali endemoniado, eu só podia acertar ele com o sede de sangue. Vamos lá. Aí eu ganhei um ponto de habilidade. Corte colérico. Desbloqueio o corte colérico. Causar dano gera ondas de choque ao seu redor, preenchendo suas garras coléricas. Cada uma delas faz você causar mais 5% de dano. Com pelo menos uma garra colérica, você consegue ativar o corte colérico para causar 40 de dano e ganhar bônus de cólera, causando 15% de dano por 6,5 segundos. Acumula até 4 vezes. Tá. É. E aqui, contra-ataque. Né? Os ataques carregados preenchem sua barra de contra-ataque, reduzindo o dano recebido em 5%. E três passes dos ventos. Os ataques geram uma folha ventilante, um projétil teleguiado que preenche sua barra de três passes quando acerta um alvo. Quando a barra de três passes estiver em 75% ou mais de preenchimento, você poderá ativar o trespasse, um rápido ataque de impulso que corta através dos inimigos e desfere um turbilhão de golpes. Bom, vamos botar aqui esse colérico. Vamos lá, ativei o corte colérico. Como é que usa essa porra? Bom, ativei ali a parada, né? E maneiro que o jogo não tem música, né? Praticamente. Só na hora do combate, interessante. Dá uma sensação de solidão. Vamos ver o que é isso. Insígnia dos guardas da muralha. Uma insígnia dos guardas da muralha. Apesar de corroído, o símbolo do concílio ainda é visível. Se escolhido para ser um dos guardas da muralha, sempre foi motivo de orgulho, pois existe honra maior do que guardar o repouso dos deuses. Citadela, ó, a visão assim ficou maneira, ficou melhor, hein, cara. Como é que eu faço pra dar um zoom pra trás nessa câmera? Não dá, né?
né? Ficou melhor mais de longe. Vamos ver, conversar. Ed, o errante. Ah, um cruzado. Meus parabéns por ter passado por aquele monstro. Mas eu temo que haja mais deles aguardando você na cidadela. Me chamo de Ed, o errante. Como deve imaginar. Tenho vagado por todo o continente. Das dunas da desolação do crepúsculo até as costas de Essen da aurora. Ah, cavaleiro. Se soubesse das maravilhas que posso lhe contar, eu adoraria entoar uma ode à sua coragem, mas como pode ver, minha harpa foi danificada. Ah, então a gente tem o negócio da harpa, né? É triste pensar que ela pode ser a última que existe, não é? Diga-me, que sentido faz existir um mundo desprovido de música e beleza? Às vezes me pergunto isso. Entregar a harpa? Entregar a corda, sim. Você encontrou isso. Pareceu ali pena de alguma coisa, né? Onde você encontrou isso? Incrível. Creio que os cruzados tenham trazido músicos com eles para louvar os feitos de suas futuras vitórias, não é? Pobres almas. Me pergunto o que deve ter acontecido com todas elas. Vamos ver se ele fala mais alguma coisa. Não. Na, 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 na. Ah, quando eu tô fora do combate... Ah, não, não. Pensei que eu pudesse usar o dash direto, mas não. Ah, isso aqui é um mapa, né? Pra você poder teletransportar. E viajar. Conversar. Sargento Reis, então você conseguiu passar, não é mesmo? Child. Meses sem mantimentos e tudo que o antigo rei pôde mandar foi você? Que sorte a minha. Essa espada que você carrega, ela consegue matá-los, não é? Bom, agora não é mais no que usá-la. Como pode ver, você chegou atrasado, criança. Não sobrou nada da poderosa cruzada, além de ossos velhos e eu, acho. Que sorte sua. Se entrar lá sozinho, vai acabar fatiado como o resto deles. Melhor ficar por aqui e morrer de fome, não acha? Todo mundo tentando desencorajar o nosso grande vingador. Interagir. Uma pedra de obsidiana, praticamente impenetrável. Aparentemente, os contos eram reais. Está trancado, mas pode abrir com uma chave correta. Frasco de ametista. Vamos ver o que é isso. Um pequeno frasco contendo um líquido violeta. Esse misterioso extrato é o resultado de experimentos ardilosos conduzidos pelo Criador. De tempos em tempos, os observadores percorrem os distritos da cidadela à procura de novas cobaias. Ninguém sabe que o destino aguarda os infelizes que são pegos. Uma coisa é certa, nenhum retorna. Ninguém sabe que destino, né? Eu tô ficando cego, cara, não consigo mais ler. Preciso ir num oftalmologista urgentemente. Num olista, né? Galera, deem um like aí, dá uma olhada nos nossos patrocinadores aí, a Amazon. Né, se for comprar um console de nova geração, um PC e a outro inimigo. Ó, é só inimigo mesmo o game, eu acho, hein? O Guardião. Vamos ver se eu consigo tirar... Ele ficou parado ali. Vamos ver se eu consigo tirar... Sangue dele normal. Sai daí, cara! Consigo, mas é muito pouquinho, né? Eu acho que o jogo é feito pra você... atacar os inimigos assim. Com esse negócio do poder. Que aí você... Não perde muito sangue também, né? Sai. E as batalhas devem ser muito grandes, né? Porque
Porra, olha o porradão que o cara me deu. Tirou meu sangue todo, cara. Beleza, já enchi. Os personagens são bonitos, né? Os inimigos. Parada bem feita. Ativar. Ah, tá. O LT. Deve ser pra ativar aquela cólera. É, mas eu preciso... Morri. É, o jogo deve ser difícil, né, cara? Se ele é baseado só em você enfrentar inimigos, os inimigos devem ser bem difíceis. Não é que seja difícil até, assim. Você consegue ver, saber os movimentos dele, né? Mas o teu boneco é muito devagar. Ó. Teu boneco é muito devagar. Você só tem aquela barrinha ali de estamina, né? Você tem que bater nele só assim, eu acho. E é aquela parada, né? É meio Dark Souls mesmo. É meio não, é totalmente Dark Souls, né? Tanto que tem Souls no nome. Vamos tentar ativar esse LT ali pra ver. O que é essa porra? Ah, é só um golpe mesmo que ele dá. Fui dar a porra, me fudi. Agora eu preciso acertar ele. Então como... Como o jogo é baseado em você brigar com os inimigos assim, o combate deve ser longo pra caralho, né? Deve rolar umas batalhas bem épicas. Talvez eu tenha que usar aquela explosão sangrenta e apertar o botão, esse LT, pra bater, né, no cara. Pra tirar mais sangue dele. Ó, agora. Tá vendo? Demora bastante o combate. Ah lá, ele fica parado já justamente pra eu bater nele, né? Puta que pariu, caralho, 75 do meu sangue é foda. Aí você não pode se desesperar. Você não tem como encher o sangue.
Ah, tentei dar umas porradas nele. Ih, vai virar o demonião, né? Caralho. Três ataques, uma flechada. Ele tá enchendo o sangue dele? Maneiro game. Quando eu começo a vencer, assim, acho maneiro game. Sai daí, cara. Porra, aí me fudeu. Mas já não tô mais achando tão maneiro assim. Ai, dei mole. Cortou o meu boneco no meio, mano. Bom, galera, então vou encerrar o vídeo por aqui. O inimigo não é tão difícil, né? Mas é aquela parada Dark Souls mesmo. Você tem que... Não pode dar mole, né? Tem que pegar os ataques do cara. Não pode dar mole. Não tem bloqueio, né? Só se tem essa esquiva. E... passar assim gravando é complicado. Jogando de primeira, então... Mas eu acredito que seja um jogo maneiro pra gente... talvez fazer uma live... É, ela tem a sequência de golpe, mas a porrada dele tira muito dano. Olha lá, tá vendo? Assim é complicado. Então eu vou ficar por aqui. É um jogo que eu achei interessante. É um jogo que talvez eu tente jogar lá e zerar em live, porque é um jogo que parece ser desafiador. Tem uma história ok, né? A jogabilidade é muito boa. O combate parece ser maneiro. Parece ser um jogo feito com bastante atenção, bastante cuidado, bastante carinho. Galera, se inscrevam no canal se você não é inscrito. Quem puder compartilhar o vídeo, eu agradeço. Se for comprar um console de nova geração, se for comprar um supercomputador, Amazon, Terabyte Shop, se for comprar uma licença do seu Windows para fugir da craqueagem GVGMOL, se quiser ajudar o canal, vire Prime lá na Twitch, que você ajuda muito. E me segue lá no Instagram, cara. Finalmente, graças a vocês aí, consegui chegar a 10 mil seguidores. Um grande abraço a todos, é nóis, tamo junto e até a próxima. Fui!